carro está lhe esperando ali. Eu vou a pé. Desculpe, mas o cemitério é muito longe. Você não está em condições. Não se preocupe, que eu aguento o tranco. Eu juro que eu não vou cair. Agora podemos ir. O cemitério já vai fechar e todo mundo já foi embora. Eu tô indo com a minha avó, você não vem, não? Não se preocupa comigo, Bibi. Pode ir. Pois que seja feita a vontade dela. Será que um de nós não devia ficar? Mãe, vou deixar ela sozinha ali. Eu tô pouco me lixando com essa Tênia que teve a infeliz ideia de entrar em nossa família. Eu acho que a minha avó tem razão. Eu só fui lá porque eu tive a te pedir. Ai, vamos pra casa, vamos. Vamos, mãe. Vamos sim, meu filho. A sorte é que a gente nunca mais vai ter que conviver com essa cobra que envenenou o coração do meu filho. Vivian! Naldo! Você é meu rei.